Volters, hoje também tem test ride e eu tô aqui com o Alexandre, que veio fazer o test ride na EVS. Ele vai falar aqui um pouquinho, boa, olha aí, vai falar aqui um pouquinho como ele conheceu a Volts, vai deixar o depoimento dele, vai dar a volta na EVS e depois conta pra gente como que foi a experiência ao pilotar a EVS. E aí, Alexandre, tudo bom? Tudo bem, cara. E aí, como é que foi que você conheceu a Volts? Cara, eu conheci a Volts pelo canal do Rafa, do Papo de Scooter. Boa. Sempre acompanho os vídeos dele, sou amigo dele pessoal. Show. E vi lá o teste dele ainda no protótipo dessa aqui, da EV1. EV1, né? Massa. E você já tem alguma Volts ou não? Não, eu não tenho uma Volts. Eu tenho uma Kawasaki, agora o custo de manter ela é muito alto. Uhum. Dá pra manter, mas no dia a dia fica muito caro, então uma dessa aqui vale a pena. Então já está se planejando aí para comprar, sair de uma moto a combustão para vir para uma moto elétrica. Exatamente, já fiz todos os meus cálculos, a economia vai ser gigante. Show de bola. Uma moto dessa aqui. E hoje veio fazer o test ride na EVS. Vamos meter mola na EVS. Alexandre, XRE300. E hoje vamos fazer o teste na EVS. Olha o Bruno aí. Boa. O cara mais famoso da internet. Gente boa, Bruno, viu? Dá uma volta ali na Via Mangue. Vamos curtir essa moto aqui que é show de bola, velho. Silêncio total. Andou nela quanto? Como é que foi? Eu andei com ela em agosto. Agosto? Foi em agosto. Já era, essa já era final já? Não, protótipo. Essa já é a final. Essa aqui já é a final? Massa. A gente saiu no modo normal, né? Agora é bem pequenininho, dá pra ver o eco, o turbo. Standard. Tá no modo standard aqui, né? E tranquila, rapidinho, ó, 60, 55, 60. Moto gostosa, cara. E eu ainda fico catando freio no pé. Oxe, dá demais, cara, pra usar no dia a dia. E o bom é que você solta o acelerador, ela não amarra, ela vai que vai. Ela fica solta, você solta o acelerador, ela vai. Então dá pra economizar bastante aí. E a intenção dela é essa aqui, viu, é economizar. Tô bem balançado aí pra pegar uma elétrica dessa, ó, 70, cara, sem esforço, no modo standard. Os freios são aqui, ó, não tem freio no pé. Vou pegar aqui por dentro também, já que estamos de moto, mas com calma. Eu vou botar o modo eco aqui pra ver. Ok, turbo, é. Vamos lá, eco, pronto. Vamos ver se ela fica fraquinha. Feita a turma diz. O colega tá ali na frente. Tem que se ligar que quando você dá qualquer toquezinho no freio, ela corta a tração. Não é que no modo eco ela fica bem, bem mansinha.
estão apertando aqui. Pronto. Tô aqui. E eu ainda fico catando o freio no pé. Cara, demora um pouquinho pra se acostumar, mas depois que você se acostuma, tá de boa. Dá um abraço aí pro Rafael Cantarelli. Eu conheci aí a Volts via ele, né? Canal Papo de Scooter. Coloquei um pouquinho aqui no modo eco pra ver. Pra ver. Bicho, com a cidade aqui dá demais. Eu aqui dentro eu só ando mais no eco no stand aqui dentro da cidade, entendeu? Você prolonga a vida da bateria aí, né? Agora na BRzinha eu coloco no turbo aí. Aí tem que ser, tem que ser. Acelerador no canto. Já passei da moto combustão ali, mas o cara reduziu. Ok. Dando o canto, ela tá limitando aqui em 55 mais ou menos. Pronto, ela segura nisso. Aqui pra cidade tá show. Eu fiz um vídeo aí na Kawasaki 650. O pé já foi de novo procurar o freio. O cara avançou, avançou também. A gente vai pegar a via manga e vamos dar um modo aqui. Aí botei no standard, ela já dá um pulo pra frente, ó. 60, 70. Quando a gente abrir aqui, pode dar uma esticada aí. Por cima, né? Sabe qual é a entrada de Paulinho? A terceira direita, quando desceu o viaduto. É onde era o aeródromo, né? Isso, isso. Não, é. Pronto, faço. Eu vou entrar na primeira, pode ir até o aeródromo, aí lá o senhor retorna, até a loja, certo. Não tem problema. Pra certo. Mim, eu sinto um pouco mais ela. Certo. Beleza? Eu vou entrar antes, eu vou passar até o aeródromo. Tranquilo. Beleza? Senti um pouquinho da força dela aí. Tem casa pra trabalhar com ela, hein? É casa trabalho. Cara, trabalho. Estrada, né? É outra pra viajar. Rio Grande do Norte, Bahia. Qual é teu nome? Oi? Teu nome? Gleidson. Valeu, Gleidson. Beleza? Pode ir lá. Simbora. Modo turbo ativado. Subindo a ladeira aqui a 80 por hora. Considerando a diferença aí de velocidade do painel com GPS. Dá pra não bater na galera aí. Tá bom, aqui, senão eu vou bater no pessoal. Cara, adorei a moto, cara, adorei. Ele falou pra entrar aqui, ó. Ele vai, né? Mas ele disse que eu posso possuir até lá na outra. Sentir a moto. Um radarzinho, mesmo sem placa, mas vamos respeitar. Olha o carro aí do meu lado. Será que ele passa de mim? Arrancadinha boa. Cara, desenvolve bem. Adorei, cara, adorei. Respeitar aqui o radar. Já vai eu querendo reduzir a marcha.
Que motinha legal, velho. Acho que é aqui, onde era o... É isso mesmo. Vou entrar aqui. Aqui é onde era o aeródromo. Porque eu já vou tirar do turbo. Tá no modo standard. Aliás, vou botar no eco. Pronto, aqui no eco. Senti ela no modo econômico. Atenção. Cara, é... Eu chego a gastar na minha moto a combustão. E agora, claro, né? Uma Kawasaki 650. Eu chego a gastar de 5 a 8 mil reais por ano. Isso considerando tudo. É, revisões, manutenção, gasolina, pneu, tração. Já botando tudo na conta. Dá algo em torno entre 5 e 8 mil. Cara, com essa moto aqui, eu pretendo economizar aí uns 90% disso. E mesmo que economizasse 50%, ia ser um dinheirão no bolso, velho. Vale muito a pena. Tem várias opções aí no mercado, mas eu gostei dessa aqui, cara. E aí, deixa sua opinião. O que é que você acha? Vale a pena? É, prazo de entrega. É, no mínimo aí, uns 3 meses, no mínimo. Pode demorar mais. Quem tiver apressado, procura outra moto. Eu gostei dessa aqui, eu espero. É, eu vi aí na internet que no lançamento, no pré-lançamento aí, pré-venda, até a entrega demorou aí cerca de 1 ano. Mas aí ela ainda estava em desenvolvimento. E agora ela está na fase de ajustes ainda. Vou entrar aqui na Domingos Ferreira. No modo eco. No modo eco a gente não leva multa aqui em Recife. É pelo menos em alguns radares, né? Porque tem radar que é de 50, né? Aqui ela vai até 55. Mas eu tenho certeza que 55 no painel é 50 no... Pronto, aqui eu soltei o acelerador. Ela não... O motor não fica engrenado. Não tem motor a combustão, não tem pistão. Não fica engrenado. Esse carro aqui, o que é que ele vai fazer? Não tem marcha, é só acelerar e frear. Adorei, velho. Essa moto aqui com duas baterias dá por 20.490. E com uma bateria só dá por 17.490. Tô saindo aqui no modo eco. Ela limita o torque, sai bem suave, sem aperreio. Show de bola. A condução segura aqui, tranquilo. Se você quiser correr mais, bota no modo standard ou turbo. Vou botar aqui standard, turbo. E lá vai. Será que pega as combustão? Segura, peão. A carreirinha boa. E eu procurando o freio de novo no pé. Show de bola, meu velho. Deixa eu ver se dá pra inclinar ela aqui. E essa é a Volts EVS. Essa é a... Pela cor, ela é a... Tem aqui, tem a black, tem a all black.
Tem a Black e a All Black. Essa é? É, tem a Black e a All Black. Essa é All Black, né? All Black é, que é bem brilhoso aqui. Preto aqui e aqui é prata. Ah, é. No caso é a Black que é. Isso, que é prata aqui embaixo. Isso. Show. E aí, Bruno, hoje tá por. Duas baterias, 20.490, é isso? 20.490. Ok, já tem financiamento, né? O pessoal quiser comprar? Financiamento, consórcio, tem tudo. Show de bola. Vamos pagar no cartão de crédito. E o site, o nome do site para comprar? Voltsmotors.com. Show de bola. É. E é seguro, é confiável? Confiável, com certeza. Show de bola, pronto. É isso aí. Isso aí. Cara, adorei a moto. No modo eco aqui na cidade, dá para rodar tranquilamente. Se pegou uma retinha maior, bota no modo standard, ela dá aquele coice e vai. É. E na via expressa o turbo dá tranquilo. Chega até assusta um pouquinho, que é uma moto pequena, né? Uhum. Gostei, adorei a moto. Valeu. Também, né? Show de bola. Show de bola, meu velho. Vale muito a pena. Tranquilo? No vídeo lá. Essa moto aqui é 3 mil watts, né? O motor. 3 mil watts de potência com 7 mil, pico de 7 mil. Pico de 7 mil, a bateria tem 33 ampere-hora, cada bateria. É isso, né? Como? 72 volts. Fez 3,6. Tem 1,6 ainda aí. É. E o consumo aí vai dar o quê? 2,5 kg, R$2,00 cada bateria, cada carga completa. Aqui em Recife. Isso. Tome isso, fica à vontade aí. Já tá ligada, tá escutando o motor funcionando? Show de bola, meu velho. Se inscreve no canal, deixa o seu like e segue o pessoal da Voltz aí. Vê as novidades, tem a EVS e a EV1. Vou até mostrar aqui. Com licença. Estamos aqui, ó. A EV1. Estiquei, deu 111 no painel. Aqui tem a EV1, que foi a primeira que lançou. E aqui temos a Cocoa. Aqui está a Cocoa. Essa cor aqui parece uma cor de telha, né? Que essa aqui é a moto do Rafael, do Cantarelli. Ele gostou dessa aqui. Show de bola, meu velho. Segue o pessoal da Voltz aí. Show! Bom, Alexandre acabou de voltar aqui do test ride com a EVS. E aí, cara, conta pra gente. O que você achou de pilotar a EVS? Cara, eu adorei. Eu coloquei inclusive no modo eco. E aqui em Boa Viagem, vi que é suficiente. A moto fica tranquila, ela limita o torque, mas o trânsito é muito carro um em cima do outro. Você não precisa, inclusive fica mais seguro pilotar no modo eco na cidade. Aí peguei uma retinha ali um pouquinho mais livre, sem carro, coloquei no modo standard. Ela já dá aquele empurrão e vai. E lá na via expressa, joguei no turbo e 111, tá show de bola. E a economia aqui vale a pena. Show. Adorei, maravilha. Adorei. Valeu, cara. Obrigado aí. Seja bem-vindo ao futuro. Valeu!